Fala, turma, beleza? Hoje eu tô aqui com a Fiat Strada 2021. Turma, 2021. O que acontece aqui? O que aconteceu aqui, né, pessoal? Esse aqui é um cliente já nosso aí há um tempo. A gente vem executando serviços para ele em outros veículos que ele tem. E veio com essa aqui agora. Caminhonete aí toda praticamente nova, né? Tudo certinho, modelinho novo. Muito íntegro aí o carro aí. O carro tá com 50 mil quilômetros. Bom, ele comprou esse carro recentemente. E o que acontece? Tava dando algum barulho no motor. Trouxe aí pra gente, ele sabe que a gente tem aparelhagem bacana aí pra estar fazendo um diagnóstico mais conclusivo. O que acontece aqui? Quando tá em marcha lenta, coisa assim, você não escuta tanto barulho, que ficava dando um certo tipo de ruído aí. E quando você acelerava aí 2000 ou 2500 RPM, você escutava um barulho no motor. Primeiro passo, o que a gente fez, né? Entrar com o diagnóstico. Entrei com o MT Pro e coletei algumas imagens para mim. Como é um carro novo, eu nem imaginei o que poderia ser, mas com o auxílio da ferramenta eu pude identificar aí o problema aí. Antes de mais nada, deixa um like, né? Se inscreva no canal e bora pra vinheta que tem dica boa para vocês aí. Bom, removi o cabeçote, tá vendo que tá bem limpo. Aí eu vi que já fizeram algum tipo de serviço. Se vocês verem aqui, ó, olha aí, às vezes o outro reparador não tinha a chave correta. Aqui eu dei uma lixadinha para mim ter que remover esse tampão aqui que só tá no lugar, e tive que fazer essas fendas aqui, ó, infelizmente. E agora eu vou trocar também. E pelo que eu vi, pessoal, colocaram essa polia aqui, né, que isso aqui é uma polia variável. Então, Fire Evo 1.4, enferrujou tudo por dentro. Não sei se eles deixaram dentro d'água, não sei muito bem o que houve aí. E eu vi que eles tinham feito alguns reparos. Antes de eu remover o cabeçote, o que eu fiz? Deixa eu virar aqui. Fui conferir a folga, né, das válvulas aqui. Nenhuma bateu. Nenhuma bateu. Falei, opa, então tem errado. Ao ver que passaram, vocês vão dar pra vocês verem que tá bem carbonizado aqui ainda. Vi que passaram bastante silicone e tal, etc. E fui vendo as velas também, estão bem sujas. E outras coisas a mais aí. Aí eu conferi tudo aqui, tudo no lugar lá. Funcionei o carro ainda continuou com barulho. Ele frio, ele quente, continua o mesmo barulho. Eu fui vendo mais a fundo, olhando mais, e como eu tinha visto, né, nas imagens uma coisinha fora do comum. Aí eu falei, rapaz, eu tenho que desmontar aqui. Tirei o cabeçote e fui ver. Deixei nas folgas aqui, peguei o relógio comparador, né, com a base, fui vendo se tinha alguma biela empenada, algum calço hidráulico que poderia ter ocasionado. Tudo ok. Aí depois tirei o carro até lá por baixo. Não sei se vai dar para vocês verem aqui dentro do cilindro. Não vai dar para vocês verem, não. Mas vocês vão ver um ferrujado lá, ó. Acho que deu para vocês pegarem, né? Olha lá na camisa. Ferrujado. Pesquisando, pessoal. Esse carro foi alagado. E, infelizmente, não sei se tentaram funcionar o carro com água ou se esse carro chegou a ferver. Fui fazer as medições aqui. O carro, né, novo desse seria standard, que deveria estar com quanto? 72. E na saia aqui, que o carro já está
Tá com 69. E peguei o sôbito também e medi a valorização da camisa. E tem um desgaste enorme. O único que não tem desgaste é o primeiro aqui. Os outros aqui, ó, aqui já tá mais firme. Infelizmente, aqui vai ter que fazer o processo de retífica. Aí, como você passa isso pro cliente, né? Aí é a situação. Você vai ficar um videozinho longo aí, muito teórico, mas às vezes você tem algum certo tipo de problemas, que é mais uma dica mesmo. Como você passa para o cliente uma relação dessa? Olha o ferrujado aqui na biela. Vou estar passando para o cliente agora que, infelizmente, vou ter que passar essa medida aqui para 0,40. Por quê? Se eu não corrigir isso daqui, pessoal, como ele já trouxe aqui, é um cliente meu há muito tempo, se eu não corrigir, vai ficar o barulho que tá batendo, a saia de biela que tá batendo, e infelizmente aí não vai ter jeito. Vou estar passando isso para ele, vou estar mostrando para vocês a parte de baixo aqui também. Olha aí, ferrujado, tá vendo? Ferrujado. Você vê a marca que ficou na água. Não sei se tentaram funcionar, o que foi feito, não sei se esgotaram primeiro, não sei bem o certo aí. Se vocês verem também, olha a situação do volante do motor, tudo enferrujado. Então, pessoal, quando a gente for comprar algum carro assim, leve uma pessoa de confiança, um mecânico de confiança seus, para estar sempre avaliando o carro. Ele comprou o carro recentemente, não se atentou ao barulho, trouxe aqui para mim fazer uma revisãozinha, uma troca de óleo, correia, coisas do dia a dia aí de oficina. E aí, olha o que houve. Infelizmente, um carro novo com problema já do motor. Então, tá aí, eu espero que vocês tenham gostado aí. Isso aqui é muito teórico mesmo, mas é um barulhinho que tava aí no motor. Eu achei interessante por ser um carro novo, né? E mais uma vez aí o MT Pro me deu uma imagem bacana. Eu esqueci de gravar, porque eu tinha muita gente aqui na hora e eu precisando descobrir o problema do carro. Fiz aqui na correria um diagnóstico aqui e tá aí, infelizmente aconteceu. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário. Sei que eu vou agradar muitas pessoas, outras pessoas eu não vou agradar, mas a gente tenta fazer o melhor aí e passar uma diquinha para vocês. Beleza? Valeu!